escolherem voar com a Latam, para sua segurança e dos demais passageiros, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de atarcamento seja apagado. Abram com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo. E tenham cuidado ao retirá-las utilizando as duas mãos. Ao desembarcar, certifiquem-se de levar todos os seus artigos pessoais e de não deixar resíduos na aeronave. A partir de agora, já é permitido usar equipamentos eletrônicos normalmente. Convidamos vocês a planejarem suas próximas férias do início ao fim em latam.com. Escolha o seu pacote, hotel, carro e muito mais, sempre acumulando pontos. Esperamos tê-los a bordo na sua próxima viagem. Thank you for choosing to fly with Latam. For your safety, please remain seated until the seatbelt sign is turned off. When you open the overhead compartment, please be careful. Expect may have shift around during the flight. For your own safety and that of other passengers, use both hands to remove your luggage. As you disembark, make sure you take all your personal items with you and please do not leave any residues inside the aircraft. You can now use your electronic devices normally. We invite you to plan your next vacation from the beginning to the end at latam.com. Choose your package, hotel, car and more, all with the crew in mind. We hope to see you aboard on our next flight. International flight, check the terminal number.